Petri Coach, sugestão pro Saco Cheio TV. E aí, ele mandou um traço. Eu falei porque eu sou doente. Que conselhos tu queria ter escutado com 18 anos? Cara, eu acho que o único conselho que eu queria ter escutado com 18 anos era sobre dinheiro, sobre investimentos. Porque o resto meio que... A minha adolescência de bosta foi o que fez eu ser o cara que eu sou hoje. Então, meio que tá de boa, entendeu? Eu nem diria mais nada, Tudo que eu sofri, tudo que eu vivi, tudo que eu chorei, sorri... Se o rei ou se vivi, o importante é que chupações eu vivi. Caralho, eu destruí esta cadeira. Eu odeio essa cadeira. Vai tomar no cu esta cadeira do E-Cadeiras. Vai pra puta que pariu. Se eu chupei ou se eu mamei, o importante é que... De que é essa música? Se eu sorri ou se eu chorei ou se eu sorri, é isso aqui? Emoções, Roberto Carlos, é isso? Precisa de você. Apenas 10 reais. Ai, tá, Brasil Paralelo. Já não trabalho, mas aí chega, olha aqui. Assine e ganhe imediatamente acesso aos grupos exclusivos de membros. Uau, mal posso esperar pra ficar vendo um monte de cara falando sobre conservadorismo o dia inteiro. Um novo curso, a destruição da política. Que curso? Essa aqui é a trilha, gente. Essa é a trilha da vida. Mas nada que importa aqui. Tá saindo som aí? Tá, né? Quando eu estou aqui, eu chupo essa piroca grande. Parece música do Toy Story. Olhando pra você e as mesmas emoções sentindo. Deixa eu pegar a letra aqui. Vamos lá, todo mundo junto, vambora. São tantas já vividas. São momentos que eu esqueci. Eu odeio as músicas do Roberto Carlos porque nunca tem a melodia certa. Sempre que acha que é uma coisa é outra, quer ver? Ó. Detalhes de uma vida, histórias que eu contei aqui. Nunca é o que é as músicas do Roberto Carlos. Amigos eu ganhei, saudades eu senti partindo. E tu sempre entra antes do que ele entra. Roberto Carlos, ó, Roberto Carlos, canta no tempo. E às vezes eu deixei você me ver chorar sorrindo. Que é teu Frank Sinatra, Roberto Carlos? Sei que tudo que o amor é capaz de me dar. Eu sei, já sofri, mas não deixo de amar. Caralho, Roberto Carlos, como é que tu conseguiu criar essa melodia em cima dessa instrumental, cara? O importante é que emoções eu vivi. Que é isso aqui, tu é Frank Sinatra, cara? Eu imagino um monte de mulher entrando, sabe, aquelas ficam com aquelas perninhas assim. Vamos lá, todo mundo junto. Estou suando pra caralho. Vamos lá, canta, Roberto. São momentos que eu não esqueci. Nunca é o mesmo que era antes, nunca. Detalhes de uma vida. Fica assim, o Neil Armstrong agora. Então vamos ler o e-mail do cara de novo. Eu tô viajando completamente, cara. Deixa de fundo aqui. Eu chupo essa piroca grande. E é do que tu se arrepende de ter feito? Putz. Menor ideia, cara. De ter feito. Do que tu se arrepende de não ter feito? Ah, cara, muito difícil, cara. Mano, que tu é psicóloga? O que tá acontecendo, cara? Tô te pagando R$150 por mês, por sessão? O que é isso aqui, cara?
É que emoções eu vivi. O importante é que emoções eu vivi. Oh, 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 oh. Larararau, pipirirum, estabarau. E a piroca que eu mamei, minha goela arrebentou e eu gostei. Tan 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 na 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 piriririm din piriririm din. Eu imagino muito o Woody e o Buzz Lightyear abraçados. Tá, agora são 18 horas. Eu tô gravando esse podcast na quinta-feira, cara, pra sair bem cedinho pra você aí. É, agora são 18 horas em São Paulo. Significa que eu tenho que maneirar no meu tom aqui, porque provavelmente agora é o horário de paz, sei lá. E que eu tô na faixa de Gaza. Um horário de paz aqui. É. Faixa de Gaza. Por que o pessoal simplesmente não se abraça e pensa, tá, cara, é tu. Qual nome tu quer? Palestina, eu quero Israel. Ah, tá. É, para o ímpar, um, dois, três e pum, tá, é Palestina, pronto. É, pronto. Mas eu vou continuar acreditando nos meus caras aqui, tu continua acreditando nos teus, o nome é Palestina, vambora, fechou. Ou Israel. Pô, vai.